veio na cor de bronze, representando o juiz das cores em confusão. Parecia ser igual a todos, porém sua aura é do mundo racional, é da supremacia racional, por estar unido ao racional superior, sendo dois em um só. E a aura do ser humano é diferente, é a aura elétrica e magnética. Por isso, quem tem convicção do que é cultura racional, tem plena certeza da maior e grande realidade do mundo, de que Deus está na Terra.